mais ou menos uns 6 meses eu comecei a passar nessa rua aqui por causa da minha academia nova e sempre percebi aquela mocinha ali no farol, trabalhando todos os dias, passa chuva, passa sol, noite, dia, ela sempre tá ali. Quando ela não tá vendendo balinha, ela tá lendo um livro sentada e isso me motivou a vir falar com ela, porque é esse tipo de pessoa que eu gosto de ajudar. Pessoas que são esforçadas, trabalham, buscam o seu ganha-pão, independente da dificuldade. Então eu vou chamar ela aqui agora e vou tentar realizar algum sonho dela. Primeiramente, qual que é o seu nome? Se apresente para o pessoal. Juliana. Juliana. Ju, eu tava falando pro pessoal que eu passo aqui todo dia pra ir pra academia, que eu treino na Moca, e eu vejo você aqui na chuva, no frio, na noite, de dia, no sol de meio-dia. Só falta madrugada, mano. Só falta madrugada. O que que acontece? Por quê? Primeiramente, quantos anos você tem? Tenho 19. 19 anos, tão novinha, trabalhando assim. Por quê que você tá trabalhando no farol? Eu moro sozinha, e eu quero fazer faculdade na Belas Artes, né, e tipo, é muito caro. Então, se eu for trabalhar registrado, não dá pra me pagar minhas contas. Só que se eu fosse tipo, morar com a minha mãe e com meu pai, eu nem ia poder concorrer à bolsa de 100%, né? Porque mora minha mãe e minha avó. Sim. E aí, como é 2 salários mínimos, então, eu, se eu não me engano, não entra na faixa pra concorrer à bolsa de 100%. E 50% não dá pra pagar, né? Então eu moro sozinha. Que aí eu conseguiria pagar com o farol. Dá pra pagar minhas contas. O seu único sustento hoje em dia é o farol. Isso, é o farol. Você não faz mais nada. Todo não, dia aqui. Farol, domingo é domingo? Dia. Sim, praticamente, né? Passa chuva ou passa sol? Na chuva é meio triste, né? Se chove muito, não dá. Você só bate cabeça, mas eu venho até. Só que você fica aqui, né, mano? Porque eles nem abrem o vidro. Também ninguém quer se molhar. Ninguém quer se molhar. Molhar carro, é. É complicado. Como que é trabalhar na rua? O pessoal mexe muito? Porque você é um menino bonito. Mexe. O pessoal mexe com você? O cara mexe, mano. É mó chato. Eu comecei até a usar saia. Por causa disso, quando eu trabalhava lá embaixo, tipo saia longa, sabe? Porque calça marca. Uhum. Então, o pessoal não tem respeito, não. Além de você mano, tá tem ali... uns que tem respeito, mas tem outros que não. É difícil pra mulher, né? É. Mas a maioria que compra é tipo... Tipo assim, eles não falam nada, mas você vê. Você vê no é chato. Mas, né, você tem que trabalhar, então. Você tem que correr atrás do seu, né? Por que que você quer fazer na Belas Artes? O que que tem lá, pra quem não conhece? Ah, porque é a melhor faculdade, né? Em questão faculdade de arte. Do quê? Eu quero fazer moda. Moda? E lá é a melhor que tem. Você quer ser estilista? Isso, quero ser estilista. Legal. Minha família é de costureira e eu sempre quis desde pequenininha. Você já costura? Você sabe? Costurar eu não sei não, mano. Mas vai aprender. Eu sei na mão, eu desenrolo na mão, mas tipo, na máquina, eu não sei pisar no pedal, mano, é muito complicado. Minha avó já tentou me ensinar. Desde quanto tempo você tá trabalhando na rua ou em outros lugares? Na rua faz um ano já. Mas eu sempre trabalhei, desde os 14 anos que eu trabalho. Primeiramente, meus parabéns. Muitas pessoas entram em contato com a gente pedindo ajuda. E você vê que são pessoas fortes, né? E estão em casa ali pedindo ajuda, aí eu vejo uma pessoa como você, novinha, correndo atrás de pagar uma faculdade, isso toca no meu coração para te ajudar realmente. Então, obrigada. Aproveitando que é o espírito de Natal, eu queria realizar um sonho seu hoje. Você tem algum sonho, alguma coisa que você queira ganhar de presente de Natal? Ah, mano, eu queria muito comprar um fogão. Um eu fogão? Já tô tentando comprar uma faz mó falta e eu não consigo. Você cozinha? Cozinha. Sabe cozinhar? Você sabe que eu sou chefe de cozinha, né? Eu só não sei fazer feijão porque eu tenho medo da panela. Sério? Mas o resto eu sei. Não, já tem vídeo no canal ensinando a fazer na panela, você vai aprender tudo então. Então tá bom, é um fogão. Isso, um fogão. Então, você topa ir lá comigo comprar um fogão pra você? Topa. Topa? Sim. Então vamos lá, tá aqui. Você vende balinha, né? Mas como é que você compra? Paçoca. Mas essas paçocas, elas dão mais lucro, por isso. Quanto você ganha no farol hoje vendendo paçoca? Ah, mano, depende. Tipo, tem dia que ganha muito, mano. Tem dia, ó, dia que eu estouro. Aí, é tipo sexta, sábado, porque a galera, tipo, parece lá, tá no humor. Aham. Uhum. É pra ir pra casa, né? É, isso. E também tem muito movimento. Tipo, vai, eu chego de manhã. Certo. Tipo, vai, umas 10, 11 horas da manhã. E aí eu vou embora, tipo, só 11 da noite. Tipo, 11 horas, 11 e meia. Eu espero o meu namorado me buscar. Uhum. E aí, tipo, quando ele vem me buscar, normalmente ele sai meia-noite. Então eu tenho que esperar até ele vir me buscar. Uhum. Aí eu fico porque tem pizzaria aberta, né? Então é suave de ficar. Aí eu fico até essa hora. Fica aí, sozinha, né? Você tem os comércios abertos. Tem a pizzaria ali do outro lado, tem a pizzaria na minha frente. Então eu fico por causa disso. E a água não vira vender?
Mano, vira, mas é muito peso e o carrinho é caro pra comprar. Faz água virar, a água é muito rápida de vender. Pra vender rápido, não é problema. A paçoca é lucro, mas é muito desgaste. Pra quem não tá fazendo nada em casa, tipo assim, tá parado, você aconselha ela a vir trabalhar? Ah, com certeza, mas... É trampo, né? Ah, mano, é muito cansativo, mas não é nem tanta questão de, tipo, você cansar. Cansar por cansar, qualquer trampo cansa, mano. É o jeito que eles tratam a gente. Ah, tá. Eles desmerecem muito, psicológico, mano, né? Eles desmerecem muito. Tipo, o bom da água é que, tipo assim, querendo ou não, você vai ser desmerecido porque as pessoas que parece que tá dentro de um carro e acham que é melhor que os outros. Só que tá dentro de um carro. Tipo, tem gente que você tá no meio da rua, fala com você. Aí entra no carro, finge que nem te conhece, mano. Finge que nem tá te vendo. Olha pro carro. O carro transforma? É, mano, juro, é ridículo. Infelizmente, mas, o ser humano é assim. Sim, só que o bom da água, tipo assim, você não tem que oferecer. Normalmente quem vende água não oferece. Normalmente tá a pessoa passa. E aí, tipo, quem quer abaixa o vidro. Tipo, é desgaste do mesmo jeito, a pessoa desmerece, mas não é tanto. Tipo, agora bala, paçoca, essas paradas você tem que oferecer. Você tem que ir do lado, tá? Então você é muito que... mais. A pessoa te desmerece. Tipo, mano, fecha a vida na sua cara. Anda com o carro pra frente. Eu prefiro que a pessoa olhe pra minha cara e me xingue, mano, do que ela fechar o vidro na minha cara ou ela esperar eu chegar no carro e andar pra frente. Não, mano, fechem o vidro na cara dos trabalhadores, é tá vendo só, né? Mano. Eu tenho muito medo, mano, dessas paradas. De tipo, um dia eu ter, tipo, subir pra minha cabeça desse jeito, mano. Porque eu ia ter vergonha de mim, mano. É muito feio. Eu acho tipo, que não. Se, dinheiro... se você é o que você é, eu acho que você não mudaria. Porque tudo que você passou. Ah, eu acho que você ia pisar no próximo. Ah, não, pisar com dinheiro não, mano. Mas, tipo, sei lá, eu acho que você muda, mano. A cabeça muda. Eu vim de Guaranás, não sei se você conhece, e não mudei. Cresci na vida, é longe. Cresci na vida e continuo sendo a mesma pessoa. Você pode perguntar pro meu amigo de infância, o Alex com 10 anos e o Alex com 35 é a mesma pessoa. Não mudou, o dinheiro não mudou. Eu acho que não é o dinheiro que muda a pessoa é mau caráter. Mano, já, né? A pessoa já é mau caráter desde sempre. O dinheiro só deu poder a ela, é diferente. Então, se você é uma pessoa boa, o dinheiro não vai te mudar, não. Isso aí, você vai ficar indo uma estilista famosa e vai ajudar muita gente. Mano, eu fiz isso direto, ó. Tipo, acho que uma das maiores felicidades, se um dia eu tiver dinheiro, mano, é poder sair, tipo, mano. Galera que tá em farol, galera que... metrô, porque, tipo, não é só em farol, sim, né? É um monte de lugar, mano. Pessoal que trabalha na rua, no geral. E, mano, isso salva, tá ligado? Tipo, as pessoas acham que, nossa... é R$2, mano, é 10 centavos, mano, mas ajuda, velho. Vai ter, qual formal você quer, você pode escolher com calma. Olha aí, vê o que vai caber na sua casa, o que é melhor pra você, pensa direitinho. Mas eu fiquei curioso com uma coisa. Geralmente uma menina nova, eu vejo o que? Um tênis, né? Uma roupa, um kit de maquiagem, não sei. E você pediu um fogão, por quê? Ah, porque eu já tô tentando comprar um fogão já faz mó tempo. E eu cozinhava naqueles negocinhos de álcool, espriteira, que fala. Explode fácil aquilo, né? É, mano, a primeira vez que eu fui cozinhar nisso, pegou fogo. Eu fiquei com mó medo, tirei o bagulho de casa, joguei no corredor, meu pé todo tá queimado por causa disso. Isso também é tão um cara que mora ali na frente da minha casa, sabe? Fica morando na praça pra me ajudar a pagar, porque eu não conseguia pagar o negócio. Numa dessas você põe fogo no bairro inteiro. Mano, coloca fogo no negócio inteiro e era só eu lá em cima. Tipo, eu não ia saber pagar. Não vai mais passar por isso. Tá aí, todo seu, escolhe com calma, seja feliz. Eu tava em dúvida entre o fogão preto e o fogão branquinho, né? Que é esse daqui. O que, que você vai escolher? Vai escolher esse? Esse aqui. Por que, que você escolheu esse? Esse aqui? Você achou mais bonito? Ah, tem a tampa, né? Aquele lá não tem. Ah, verdade. Aquele ali não tem tampa. Eu tava falando para aqui o seguinte. Já que ela escolheu o fogão mais barato, né? Porque ela podia escolher qual que ela quisesse. Então isso demonstra a humildade da parte dela. Por causa disso eu vou te dar uma compra, então. Você pode pegar um carrinho e encher pra você estrear seu fogão novo. Topa? Sua compra de Natal, você já vai fazer sua receita de Natal, você já vai ver nossas receitas e já vai fazer tudo. Certo? Vai lá. Vai lá.
L, né? É uma... Quantos metros tem aqui, mais ou menos? 3, 5 metros. Eu acho que tem um 7, mano. Aqui... É, alguém, levanta isso aqui pra, pro pessoal ver. Quanto você paga de aluguel aqui? É... 650. Não, 500. Não, é 550 o aluguel, mas aí, tipo, abre luz, né? Tipo, uns 600 pra 700. Gente, eu mal consigo entrar aqui. Toma aqui a... Valeu. Eu sou claustrofóbico, eu ia morrer. É, então, eu tava conversando isso com a minha vizinha, mano, ontem, que se uma pessoa demorar aqui e tem isso, mano, ela não aguenta. E é só essa caminha aqui em cima pra ela, né? Isso. É basicamente um L, é o tamanho de um banheiro, pra vocês terem noção. Sim. E eu gosto de filmar assim, porque a minha ajuda é só a primeira porta de entrada pra você conseguir mais coisas. Muitas pessoas me questionam, por que você filma, quer aparecer, não sei o quê. Mas essa não é a intenção. Através de agora, você vai aparecer uma página de 7 milhões no Facebook, no Instagram 1 milhão, no YouTube 3 milhões. Então essa exposição pode te trazer mais ajuda. Que nem você falou, você tem um sonho de ter uma faculdade, né? Ô, Bela. Você tem o sonho de fazer uma faculdade. Sim, isso. Você tem o sonho de poder sair daqui, obviamente, pra um lugar melhor, né? Então, não tem nem como ter ajuda aqui. Até ela, quando elas enlouquecem aqui dentro. Ué, porque ela fica o dia inteiro trancada, né? Sim. E é muito pequenininho. Então, assim, pessoal, hoje você ganhou um fogão, parabéns de Natal, sim, de coração. Que você muito obrigada. Posso encaixar aqui, eu não sei como é que você vai fazer. Aqui, ó. Aqui, aqui cabe, né? Vai caber. Vai caber. Ganhou a compra pra você passar o final de ano bem. Graças a Deus. Mas é só o começo, pessoal. Quem quiser te ajudar, seja a faculdade, Belas Artes, quem sabe Belas Artes, marca Belas Artes aí, vamos supor, vamos ver se eles não arrumam, né, uma bolsa pra você. Ou quem tem uma condição melhor, quiser fazer uma doação, qual que é o seu contato? Fala na tela aqui pro pessoal, né? É, eu tenho o número do WhatsApp, é 959-79-6055. É isso aí, pessoal. Tá feliz? Salvou? Que bom, tava, né? Tava tentando comprar um fogão e fazer a maior cota, não conseguia, só pago conta. Não é a faculdade, mas é um sonho realizado. É, né, óbvio já, que é, você é louco. Feliz Natal, tudo de bom. Feliz Natal pra nós. Que você nunca perca essa coragem, essa garra que você tem, que a gente vê ali todos os dias. Você é muito famosa ali no Tatuapé, todo mundo que passa te admira pelo esforço que você tem, ainda mais sendo novinha assim, enquanto tem muita gente procrastinando em casa. Parabéns. Feliz Natal. É nóis.